então pense mais do que devia. Pense antes que a noite acabe, antes que os dois resolvam dormir por aí. Então pense, pense agora, pense toda hora, pense em mim. Agora então pense mais do que devia, pense antes que a noite acabe, antes que os dois resolvam dormir por aí. Então pense, pense agora, pense toda hora, pense em mim e amargue a falta do toque. O erro de você não estar aqui e eu aí. Agora. Olá, o Arte Noir recebe hoje todos os caetanos do mundo. Olá, sejam muito bem-vindos ao Arte Noir, que hoje está apresentando um grupo super bacana de Belo Horizonte, que cresceu, né, que começou inspirado na música de Caetano Veloso. E esse grupo desse grupo fazem parte o Thiago ali, né, no baixo. Tudo bem, querido? E aí, tudo bom? Tudo certo. A Júlia Branco, tudo Olá, bem, querida? Tudo vocalista. Bom? Tudo bem? Beleza. O Luiz Rocha, tudo bem, querido? Olá, tudo Guitarrista bem. E vocal também, né? Isso. É. E lá atrás o Adriano Goiatá. Olá. Falei certinho o seu nome? Falo certinho. Ah, então tá bom. Você também faz os vocais? Faço alguns. Você também, né, Thiago? Vocês vão se revezando em vocais e tal. É, faço só backing vocal mesmo. Júlia, onde que surgiu essa ideia de fazer um grupo inspirado na música do Caetano Veloso? Bom, na verdade, surgiu através de um projeto meu com o Luiz Rocha, Luiz, inicialmente, e era uma ideia da gente cantar músicas do Caetano e de compositores que tinham a ver com esse universo do Caetano Veloso. Uhum. Então, músicos que eram influenciados e influências do Caetano. Sim. Nunca foi uma ideia de homenagem, foi sempre uma ideia de releitura. Uhum. E, aos poucos, a gente foi trazendo as nossas músicas, né, as nossas composições. Sim. Isso foi em que ano? 2009. 2009, que vocês começaram a fazer os primeiros shows, né? Sim, aí depois a gente foi tendo outra formação, aos poucos foram chegando os outros integrantes e chegar nessa configuração que é hoje, uhum, da banda. Sim. Luiz, no início, sempre desde o início, vocês nunca pensaram em fazer cover, né? Sempre tinha uma... Eram umas releituras mesmo, né, da obra. É, e não era só para... não era para fazer só releitura, porque... A gente entendia, e a gente ainda entende, e ainda é o Todos os Caetanos do Mundo, ainda é isso, que tocar as canções do Caetano da nossa forma é uma forma de nem de reler, mas de ler de um jeito nosso, assim, para
E o que acabou acontecendo não só com as canções do Caetano, mas as que foram influenciadas por ele ou que ele influenciou. Então, a gente faz Foi buscando nessa fonte, mas diferente de ser uma homenagem, assim. Sim. E por que Caetano, Júlia? Bom, além de eu sou apaixonada pelo Caetano, assim. Não só pela música dele, que eu escuto desde pequena, mas pela figura do Caetano, que é essa figura que a gente... E é uma coisa que a gente conversa muito, assim, que é uma figura muito atenta ao que está acontecendo, muito ele viva. Ele conseguiu se atualizar, né? Sim. Uhum. E até para poder cantar Caetano, a gente também tem que se atualizar, né? A sensação que dá é essa, assim, que não dá para cantar como ele canta, porque ele próprio... Está se reinventando o tempo inteiro. Ah. Existe uma fase da obra deles que vocês gostam mais, assim, ou que focam mais, assim, anos 60, essa fase mais recente? Tem alguma preferência? Eu consigo ver diferença da fase 70 com a fase de agora, por exemplo. Uhum. Para mim, o Zizi é primo do Velô. E o, sei lá, o Abraçaço é primo do Uns. Sim. O que muda é mais a sonoridade, assim, mas eu sinto que é praticamente a mesma coisa. Uhum. Eu gosto de pensar o Caetano, gosto de pensar um artista na a obra, né? Do que, ah, gosto mais desse, gosto menos desse. Eu gosto de tudo. Essa formação que está hoje, né? Ela, quando é que vocês fixaram, né? Esse quarteto que está hoje? Bom, Dois anos? Não? Dois pouco anos. Menos. Dois anos. Uhum. Tem dois anos. Estamos para 2 anos. Seria de 2012, 2011 para cá, final, né? Final de 2012, exatamente. E aonde que vocês se apresentavam, né? Mostravam esse trabalho? Em teatros? Era em shows na rua? Como que funciona esse início da banda, né? Essa formação voltada para essa questão do Caetano Veloso. Era em palcos, em shows, muito na rua? Muito variado. Assim, a gente tocou em muitos lugares de Belo Horizonte, desde festivais, a gente tocou no FIT, Noite Branca, casas de show, Nelson Bordello, Utópica Marcenaria, Verão Arte Contemporânea. Sim. A gente tocou muito em BH e a gente fez alguns shows fora daqui também, em São Paulo, no Rio. A gente tem um amigo que é super parceiro de uma festa que chama Festa Odara, que é uma festa paulista, que a gente fez algumas festas com ele em Belo Horizonte, em São Paulo, no Rio de Janeiro. E, bom, circulou bastante, assim, pela cidade, muito. Bem variado. Bem, antes de partir para esse repertório que vocês estão apresentando mais hoje, que é um repertório mais autoral, né? Como que era a receptividade do público para esse início, né? Assim, as pessoas sabiam cantar tudo, acompanhavam, pediam músicas. Como que era, Luiz? Como a gente nunca fez as canções próximas do que elas são no original, as pessoas, e a maioria das músicas as pessoas conheciam, era bacana, sempre foi legal. E acontece isso, uma obra de um artista igual o Caetano, que, né, de longevo, sempre vai ficar uma música de fora. Então sempre tem aquela coisa, vocês não tocaram tal música. Bem, nós vamos interromper esse assunto e voltar no próximo bloco, mas antes de vocês encerrarem, eu queria mandar um abraço, né? Já que a gente está falando de Caetano Veloso, um abraçaço, né? Para os municípios de Oliveira, em Minas Gerais, e Rio Branco, capital do Acre. Vejam só, é lá onde a TV Horizonte já está chegando. A TV Horizonte é transmitida em quase todo o Brasil. Onde quer que você esteja, pode nos acompanhar. Agora a gente vai encerrar com muito romântico, Caetano Veloso. Com isso nem vem falar. Eu não consigo entender sua lógica. Minha palavra cantada pode espantar e a seus ouvidos parecer exótica. Mas acontece que eu não posso me deixar levar por um papo que já não deu. Acho que nada resolve.
que houve entre você e eu. Nenhuma força virá me fazer calar. Faço no tempo soar minha sílaba. Canto somente o que serve pra se cantar. Sou o que soa, eu não douro pílula. Tudo que eu quero é um acorde perfeito em maior, com todo mundo podendo brilhar. Canto somente o que não pode mais se calar. Noutras palavras, sou muito romântico. Nada com isso, nem vem falar. Eu não consigo entender sua lógica. Minha palavra cantada pode espantar, e a seus ouvidos parecer exótica. Mas acontece que eu não posso me deixar.